Galera, hoje nós vamos fazer um vídeo de futebol, tá? Chegou o campo de futebol no jogo, não poderia sem ficar, cara, sem gravar um vídeo jogando futebol, né, velho? Esqueça tudo, hein? O jogo já começa jogando futebol, porque não pode gravar um vídeo jogando futebol no campo, moro? Vai ser o melhor vídeo de campo de futebol que você vai ver assistir hoje do YouTube, tá? Vai ser o melhor, meus amigos. Pensando que eu vou jogar futebol com um personagem só, é? Vou jogar personagem de futebol com uns 4, 5, 6, não sei quantos personagens aí. Até eu tô ansioso, cara, pra chegar a parte de editar esse vídeo, viu? Até eu tô ansioso pra mim ver como é que vai ficar a edição desse vídeo, cara. Vai ser um futebol muito da hora, hein? Vai ser um mega futebol, rapaz. Vai ser um futebol diferente dos iguais, hein? Vamos chegar aqui, ó. Fazer o time aqui em campo, né? Para aqui, meu filho. Para aqui, meu filho. Boa, boa. Para essa Verona aqui, olha, aquele modelão. Só que eu não vou deixar o carro em campo, não. Para de bagunçar o campo aí, mano. Aí, ó. Tô arriscando o campo todo, né? Isso vai dar merda ainda, né? Para de arriscar o campo. Para de arriscar o campo aí pra não dar ruim, hein? Vamos fechar até a porta aqui, ó. Aí, esperar o time chegar em campo. Morou esperar o pessoal chegar aqui, ó. Vai demorar ainda. Meu Deus, bora, pessoal. Bora, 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 bora jogar esse futebol aí, ó. Vamos esperar a galera chegar, que não chegar todo mundo. Já tamo de volta pra vocês, hein? Eu quero ver arrebentar o like, tá? Arrebenta o like aí, velho. Dá uma força no meu jogo também, que é Carros Baixo, Elite Clássico Brasil. Fortalece lá o jogo, moro? Dá essa força pra nós lá. É só marcha que voa, hein? Bora começar o jogo? Vou esperar o pessoal chegar aqui. Vou até começar um treinamento aqui, ó. Nesse pessoal chegar, mano. Tá difícil, né? Eita, fui o primeiro a chegar no campo, velho. Tô sozinho aqui. Como é que eu vou jogar futebol só? Não dá pra jogar futebol só, né? Vamos esperar esse jagunço chegar aqui. Assim que chegar... Já estamos de volta para vocês, moro? Pessoal chegou, hein? Pessoal chegou, o time já tá em campo já, né? O time já tá em campo. Nossa, mano! Eita, quase eu errava o gol ali, velho. Quase eu errava o gol, velho. Quase eu erro o gol ali, velho. Aí, ó, o pessoal tá em campo já, hein? O pessoal tá em campo, rapaz. Bora, meu povo. O futebol não para aqui, viu? O futebol aqui não para, rapaz. Esqueça tudo, hein? Eita, olha aí, o pessoal tá em peso jogando futebol com nós aí, ó. Espero que fique de boa a edição aí, velho. Olha aí, ó. Gol de novo. Gol de novo. Tira pra lá essa bola, hein? Joga pra lá essa bola aí, ó. Vambora, hein? Até o Zé do Bar tá jogando futebol com nós hoje, hein? Olha o Zé do Bar aí, ó. Seu Wilson é todo mundo, a Letícia, né? Olha aí, ó. Zé do Bar tá perdido. Olha, gol, gol, gol. Golaço do time do Sem Olho. Tocou a bola pro seu Zé. Seu Zé tocou a bola pro seu Wilson. Seu Wilson não tá aguentando correr mais não, hein? Seu Wilson não tá aguentando correr. Tira, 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 tira. Eita, foi gol, foi gol. Fiz o gol contra aqui, rapaz. Gol contra. Foi gol, mas contra, mas tá valendo, né? Um futebol maluco aí, mas foi o melhor futebol que você tá vendo hoje aí no YouTube, moro? Esqueça tudo, melhor que jogador da Copa aqui. Eita, o cara passou direto pra chutar a bola. Errou a bola, rapaz. Aí, ó. Ah, briga pela bola aí, ó. Briga pela bola, hein. Tira essa bola do canto do campo aí, rapaz. Meu Deus do céu. Agora deu ruim. Agora deu ruim, hein. E é isso aí, velho. Deixa o like aí, moro. Se curtiu esse videozão aí, beleza? Acabou por aqui o futebol, acabou por aqui. E só marcha, moro. Marcha que marcha aí, ó. Aí, ó. Bola Letícia, bate uns pontinhos com nós aqui, ó. Chuta, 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 chuta. Aí, ó. Ah, riquinha aí, a Patrícia aí, ó. Aí, nós manjamos uns pontinhos aqui, ó. Ah, vamos fazer um chute ali, velho, pra ver se consegue fazer um gol, né? Deixar o Edson ali, Edson não, deixa o seu Zé no gol ali, ó. Pra seu Zé defender ali, vamos deixar o seu Zé no gol ali, ó. Só que a bola enganchou ali, vai ter que rodear o campo ali, ó. Seu Zé já tá no gol já. Chuta, William. Foi fraco, foi fraco, foi fraco, foi fraco, foi fraco, foi fraco. Melhora mais isso aí, rapaz. Chuta. Aí o Zé vai reclamar que tá muito perto do gol. Aê, golaço! Golaço! Pega essa, seu Zé. Aê! Gol! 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 De novo, de novo, de novo. Golaço! Pum! Rapaziada, fala aí se não ficou top essa edição do futebol, tá ligado? Rapaz, ficou da hora, hein? Ficou da hora. Teve alguns bugzinhos que lá no negócio do campo, tá ligado? Não dava pra ficar. Não conseguia fazer chroma key porque era branco. Só na parte verde fazer os chroma key aí daquele modelo. O chroma key, né?
É o Chroma Quay, sei lá qual é o nome desse bagulho aí. Vamos pegar outro personagem aqui, ó. Vamos utilizar aqui o Mustangão, ou um carro diferente. O Seb tá ciente já, tá, pessoal? Desse bug que tem num guincho, tá ligado? Se for derribar a prancha do guincho, vai travar a câmera dele. O Seb tá ciente. E ele falou que vai arrumar esse bug em breve. E falou que em breve o Golf GTI tá no jogo, moro? Então, cara, pode ser aí que no começo do mês de abril... No mês de abril, ô louco, velho. Pode ser que no começo do mês de dezembro o Golf GTI entre pro jogo, tá ligado? Isso mesmo, pode ser que começar o mês de dezembro aí entre o Golf GTI pro jogo. Mês de dezembro começa que dia? Quinta-feira, se eu não me engano, né, cara? Vou deixar essa quadradinha aqui bonita, né? Quadradinha não, aqui é essa virozinha Sanf top, né? Um G4 tona bonita, ó, diferenciada das iguais. Aqui do lado tá matando com o carro, velho. Negócio de faixa nesse carro não assenta, né? Seria da hora a faixa dessa Vero Sanf aqui mesmo, fica top, cara. Aí, ó. Quadradinha tá linda, cara. Deixa com essa roda aí mesmo, ó. Olha que saveirinha bonita. Olha isso aí, ó. Massa, velho. Massa, massa mesmo, hein. Olha aí, ó. Eu tenho vontade de comprar um carro desse, cara. Mas duas pessoas, tá ligado? Pra mim não dá certo um carro que leve só duas pessoas. Eu tenho vontade de comprar aquela Saveiro da nova, né? A G7, a azul, velho. É cabine dupla. Você tá doido. Aquela ali é linda demais, hein. Olha que topa a Saveirinha, ó. Chave demais, eu quero um carro, mano, que vai duas pessoas, pra mim não serve. Ah, por que não serve? Cara, eu quero um carro pra levar mais pessoas, tá? Levar meu pai, minha mãe me passear, levar a família, levar as irmãs também, tá ligado? Aí é um carro que leve só duas pessoas. Aí é a mesma coisa de ficar na moto mesmo, tá ligado? Então pra mim um carro que leve só duas pessoas não serve, velho. Que da hora, hein? É gosto, a Saveirozinha é top, né? Mas momento que não dá pra mim comprar uma Saveiro por enquanto. Só se for uma Saveiro Gabine dupla, né? Saveiro Gabine dupla G7 é caro, hein, velho? Se quiser uns 80 pila pra lá, hein? Aí, ó. Aquele rolezão top. Espero que vocês tenham curtido esse futebol aí, moro? Você chegou novo no canal aí, parceiro. Caiu de paraquedas. Se inscreva aí, tá? Conteúdo diferenciado todos os dias. Meio-dia, 4h30 da tarde. E vídeo 7 da noite, moro? Dá um liga aí, ó. Tamo de rolê de Saveiro na quebra, hein? Só de rolê top de Saveirinho aí, ó. Saveirozinho diferente das iguais, ó. Essa aqui é top, hein, cara. Dá uma diferenciada nessa virona aí, ó. Já batemos futebol, tamo cansado. Vamos ali no Zé. Até o Zé bateu o futebol hoje no domingão, hein. Até o Zé bateu o futebol ali pra estirar os nervos das pernas, né. Estirar o nervo do mocotó. Vamos subir aqui a comunidade, ó. Vamos subir aqui a favela, aquele modelo. Eu espero que vocês curtam aí o Vida Real no Rap, cara. Curta aí, curta aí. Pessoal, você quer curtir mais só os vídeos de atualização, cara? Volta a curtir os vídeos na real aí, cara. Que é... Esse vídeo deu um trabalho pra fazer, tá, ué? Pra editar esse negócio tudinho, fazer os chroma keys certinho. Não foi simples, viu? Aí, o enfeitamento do Natal, hein? Deve estar chegando em breve também o enfeitamento do Natal. Por enquanto, estamos com o enfeitamento de Copa do Mundo, hein? Já destruí a Saveirinha, velho. Fanático de Saveiro, desculpa aí que ter... feito isso com a Saveiro aqui, ó. Isso aí, agora ficou bonito, hein? Desculpa aí, meu fanático pro Saveiro, ó. Não é pra isso, mano. Acabou com a Saveiro, velho. Destrunfou, foi tudo, velho. Era uma Saveiro bonita, agora ficou uma Saveiro toda destruída, hein? Vamos pegar o rolê por aqui, ó. Eu vou ali levar o carro pra reformar. Aí vou fechar o videozão por aqui, moro? Conto com seu like aí, sua inscrição no canal se for novo. E só marcha que voa. Falou, valeu, fui. Vamos tirar uma foto aqui, ó. A bandeirona top aqui, ó. Tirar uma foto massa aqui, ó. Já foi, hein. Respeita que essa é de menina, viu. Respeita que essa aqui é de menina, meu povo. Saveiro aqui é diferenciada das iguais, hein. Aí, ó. Tira uma ondinha aí, parceira. Tira uma ondinha aí, ó. Tira uma ondinha aí, ó. Chuta, aí, ó. Chute no balde.